Vamos para hacer la silla caída. La silla caída. Por isso tem que ter luva, porque você acha que tudo é espelho. Caraca, tudo parece espelho. Vai lá, Totó. Não, vai lá. Ah, errado. Errado. Errado, eu já achei a saída. Aqui tem, ó. Vem, Isadora, aqui. Vai, saiu. Saída? Ah, vem de novo. Vai, vai de novo, vai. Vai devagar, vai devagar, que tem isso. Tá confundido. É. Papai! Vai com a mão. Também é louco? Não, de novo, aí, aí, saiu de novo.